50 viúva negra. Segura o som, rapaz! Caixa de som, empilhada, é coisa do passado.
potência pra dançar. Pois aqui você dança ou os graves te balançam. Alô, Everton, alô, Everton! www.f250viuvanegra.com.br. Contatos com a Nega Cabulosa. 63-9206-2407 e 8128-8809. Va bene, si tu la parla mi è americano, quando si fa la moda sotto la luna, fomma da bene in cave di I love you. Mi schiacciò nel rock and roll, mi schiacciò nel rock and roll.